Se puxa. Se puxa. Obrigada. Eu venho pra cá, se puxa. Eu escolhi a minha. Ela? Eu? Oh, não. Eu não tô entendendo. A Miss Carroll disse pra minha mãe que todas as meninas aqui são e esforçadas. Disse mesmo? Bom, nesse caso, eu terei daqui pra frente a ideia é